Meus fãs, eu cheguei! Yeah, que bosta! Então, gente, hoje passou-se o dia inteiro chegando notificações de novos chats. No total foram quatro. Foram dois pela manhã e dois pela tarde, mas eu não pude gravar pois eu estava no trabalho. Se eu deixasse para gravar mais tarde, provavelmente não sairia vídeo hoje, porque eu estou muito cansada, muito esgotada, e eu com certeza passaria direto. Então, por isso eu estou gravando agora. Eu não sei se os chats ainda estão disponíveis, porque faz bastante tempo. Mas vamos lá ver o que nos aguarda. Ignorem o barulho, tá, pessoal? O primeiro chat que abriu foi com Jumin Han 707 e Jae Hee Kim. Deixa eu explicar algumas coisas para vocês. A primeira rota que vai abrir, ela é meio que aleatória, depende muito do personagem que você tiver mais afinidade. Até agora eu estou com cinco corações vermelhos e os corações vermelhos eles são direcionados para o Seven, mas eu não queria jogar a rota do Seven agora porque duas pessoas me deram meio que um spoiler que a rota dele merecia vir por último, então estou com medo de ter mais afinidade com o Seven e a rota dele vir primeiro. Mas vamos lá, vamos ver o que é que vai acontecer. Protetor do céu Olal, Ano Novo Lunar Coreano. Totobuk, sopa quente coreana feita de pastel de arroz que se come no Ano Novo Lunar. Você chegou, 707, como sempre, com uma esplêndida saudação. Jae-ho, Jae-hee, alô? É verdade que nascer. E R, se instalaram estátuas da minha adorável L? É verdade. Não venha. Por quê? Sevenzinho, quer tirar moedas e pedir desejos? Vendo a minha adorável L. Você fez com que a senhorita Han se desconectasse. Eu gostaria de aprender essa técnica. Nossa. Quer que te dê aulas de especialização? Não. Pode ser que no momento que aprenda tenha que ir embora da empresa. Não pense tão negativamente. Por favor, se sirva-se de Totobuk, que eu cozinhei com todo o meu empenho e amor. E pense positivamente. De casualidade você cozinhou? Sim. Não é algo óbvio sendo seu lar? Pensava que não cozinhava. Parece que estava sendo preguiçosa. Fiz uma exclusiva seleção de ingredientes. Que tipo de totobuki é? Nada mais e nada menos que totobuki Honey, não sei falar o nome. Venha imediatamente. Envie-os ao mundo inteiro. Em vez de totobuki, pasta de arroz, tem Honey, alguma coisa que eu não sei falar o nome. A sopa é destilhada de PhD Pepper. Com ingredientes estritamente que só estiveram um dia no armazenamento na loja de conveniência. Três pratos por R$ 19,99. Me parece que seria mais barato preparar um eu mesmo. Ah, parece que sim. Ainda tão pouco tem muito sentido cozinhar semelhante coisa. Não teria revelado a receita. Dentro do possível. Eu acho que como eu, vocês não vão entender nada. Seja o que for, trate de comer bem. Sim, espero que Ai seja quem coma bem em vez de mim. Nossa esperança planificadora de festas, Ai. Para ela, eu levarei um totobuk normal. Também levarei meu totobuk especial. Se me der os ingredientes de maneira separada, eu vou alcançar, eu vou conseguir. Então, terá que levar o ingrediente especial. Todo o empenho e amor de 707. Sim, pois. Ok. Aqui vai o delivery. O primeiro chat foi. Como sempre, eu tenho quatro mensagens e duas chamadas perdidas. Uma é de Zen.
O que você opina sobre minha aparência para esse título? Me encantaria escutar o que acha. Resposta: encantador ou vou me apaixonar. Lembrando que essas são minhas escolhas, tá, pessoal? Vocês não precisam, caso joguem o jogo, escolher igual a mim. Oh, droga, saí da mensagem. Me alegro ouvir isso. Espero que essa é a continuação das mensagens de ontem. Me alegro ouvir isso. Espero que escolha com sabedoria os convidados. Luciel tinha muitas funções nesse app, mas não agregou as mais necessárias. Primeiro, o valor de um homem está no que diz, ou segundo, quero que o chat seja completamente narrado. Vamos à primeira. E o Zoom. Eu me sinto muito orgulhoso cada vez que vejo a foto da armadura. Alguém me disse que para conseguir pontos com o Zoom precisa tratá-lo friamente. Então, eu meio que farei isso. É uma excelente armadura, eu creio que é uma perda de tempo. Não é algo que eu gostaria de fazer, mas. Não sou um homem. Mas entendo o que diz Deus. Zen, como sempre. Esse sniff significa que ele está chorando ou trabalhei duro por 5 dias? Tadinho, gente. E por último, assistente Ken. Assistente Ken não aprova, mas. É bastante divertido irritar a Zen. Irritar o Zen, eu não faça isso. Bom, Junin. Vamos ver as chamadas. Foi uma de 707 e uma de Zen. Eu vou ligar para ver o que acontece. Vamos aguardar. Olá, pensei que não me chamaria. Não me diga que não pôde responder porque é algo estranho, alguma coisa que não deu tempo de ver. Se ver que algo estranho que algum estranho está te seguindo, só me ligue de imediato. Já comeu? Como disse o senhor Ricachum, nunca deveria saltar as comidas, inclusive se não são balanceadas. Eu irei retirar o fone de ouvido para que vocês possam escutar. A primeira opção é: o que é uma comida balanceada? E você comeu? Claro, tive uma festa. Tira a curiosidade do que comi, certo? Que rujam os tambores, por favor. Nada mais e nada menos do que papas alguma coisa e Dr. Pepper. A combinação feita do céu. Se nunca provou, tem que fazê-lo. Eu recomendo totalmente. As raras papas doces e saladas e bebidas carboidratas cheia de cafeína é a melhor combinação que existe. Raramente tenho tempo de sair para comer, assim que em geral como em casa. E também trabalho aqui, assim que não há necessidade de sair. É o verdadeiro paraíso. Como está no apartamento, por favor, diga se encontrar algo desconfortável. Tem que fazê-lo, de acordo? Sei que Vi não está muito aqui, mas cada vez que nos falamos, se preocupa muito com você. Se preocupa de que poderia ser difícil para você, considerando o quão rápido que se uniu e que está ficando em um lugar novo.
Se alguém me disser que tenho que me unir, se alguém me dissesse que tenho que me unir a uma organização estranha, bom, fui eu que o disse isso, mas de todas as formas. Se alguém me dissesse que tenho que trabalhar em um apartamento e nunca revelar a direção, estaria morto de medo. Como se sente estando na RFA? Eu rio muito graças às suas brincadeiras, eu ainda não sei. Diga-me por que ainda não sabe em 10 segundos. Aqui ele está contando muito rápido, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo. Te atrapalhei com isso, certo? Só estava brincando. Claro que não sabe. Não há muito tempo que fala conosco. Mas acredito que está fazendo bem, ô genial. Estou falando com você por telefone e me sinto muito mais confortável do que se falasse com qualquer outra pessoa. Eu estou falando com 707 e eu tenho quase plena certeza de que ele vai ser a primeira rota que ele pegar. Não sei se isso é uma coisa boa ou algo ruim. Eu gostaria de continuar falando, mas tenho muito trabalho para fazer. E 707 regressa ao mundo da escuridão. Tchau. Eu irei agora retornar à chamada do Zen e em seguida do Yuzu. Por último, o do Jay-hee. Vamos ver qual vai pegar. Carinho, me alegra que me ligou. Esse é o famoso Casanova. Como esteve seu dia? O meu esteve fantástico. Ele tem uma voz bem sedutora, hein? Vão bem os ensaios para seu novo título, novo filme, Hall? Aconteceu algo bom? Claro. Conheci os produtores para meu novo dorama, o Hall, tanto faz. Hoje conheci o diretor e alguns escritores de novelas românticas, e ao que parece, todos eles são meus fãs. Foi um pouco vergonhoso. Me davam seus conselhos ou guias, dizendo que haviam escrito para mim. É sério, me dá dor de cabeça ao pensar no que farei com minha popularidade. Ainda assim, é maravilhoso ser a musa de alguém. Espero poder cumprir suas expectativas. Parabéns, Zinho. Eu gostaria de me converter na musa de alguém. Obrigada. Tudo está indo bem e penso que o show será fantástico. Oh, estou recebendo outra chamada. Nossa, eu vou ser trocada. É o diretor, assim que eu tenho que responder. Nos falaremos logo, adeus. Pense em mim antes de dormir. Agora eu tentarei a chamada com o Zoom e vamos ver se vai funcionar. Ignore um barulho novamente. Parece que as coisas adivinham quando eu vou gravar e começa tudo a quebrar. Da outra vez que eu tentei falar com ele, ele não me atendeu.
Finalmente chegou a hora. Sabe que dia é hoje? O dia na qual falei com você por telefone ou o dia em que joga LOL? Oh, claro que poderia ser isso. Sinto que é um dia de alguma celebração. Se sente bem. De fato, hoje é o dia que ajudarei os usuários de níveis inferiores. Todos têm estado me esperando assim que tenho que me concentrar. Irei oferecer os meus serviços. Desde agora, continuarei um lindo anjo Yuzu. Desde agora chamam-me, quer dizer. Me sinto genial jogando LOL. Logo de ter tomado banho. Logo depois de ter tomado banho. Que tenha uma boa tarde. Eu farei bem por nós dois. Adeus. E a última ligação. Não sei se vocês perceberam, mas eu estou falindo os meus tempinhos. Eu nem sei se chega a receber mais. Eu vou torcer para que sim. Vamos à última chamada do dia. Olá? Oh, estou descansando em casa. Nem sequer eu pude estar 2 dias sem dormir, e tampouco deveria. Sente algo por Zen ou tem razão, descansa. Sem importar do quão boa que seja o salário, se perde a saúde, perde tudo. Se continuar trabalhando assim, terminarei doente quando eu tiver 30 anos. Tem que começar a cuidar de sua saúde quando for jovem, quando é jovem. Espero que também esteja cuidando da sua saúde. Se alguma vez se cansar de algo, você entenderá. Se alguma vez você foi fã de algo, desculpa, gente, é porque às vezes eu quero ler como está escrito e. Oh, quero dizer, como fã, todos somos livres para imaginar o que queremos, mas não desejo que Zen seja meu. Espero que entenda este sentimento complicado. Oh, agora que penso, ainda não recolhi minha pa... Peraí, calma. Por um momento esqueci o que significava paquete. É pacote. Me desculpo, mas devo ir-me. Que tenha uma boa noite.